Qual foi a maior dificuldade que você teve na sua carreira, assim? Maior dificuldade? Eu acho que no início, né, da carreira, gente, sair com 17 anos, apesar de ser tarde, né? Deixar a família, morar no interior da Bahia, não sair, só saía de casa pra jogar, brincar bola, sair pra uma cidade de São Paulo grande, Bragança Paulista, ficar longe da família. Isso... Você recebeu um convite pra ir pra Bragança ou você pegou sua mala e foi pra lá? Não, tinha um amigo meu que morava em Bragança, né? E o pai dele até mora hoje lá na minha cidade. Convidou alguns jovens, né, para ir fazer teste no Bragantino. Aí acabou eu e um amigo meu se interessando, né, para ir. Só que o pai dele não deixou ele ir, né, porque estava na escola. E acabou indo só, né, era um sonho de ser jogador profissional. Eu acabei indo para Bragança e deu tudo certo. Deu tudo certo. E me diga uma coisa. Quando você chega em Curitiba, você teve dificuldade de adaptação no Atlético? Também. Demais. Cidade eu vim fria. Da Bahia, né? Um frio, rapaz. Não tinha quase nada de agasalho. Ali foi dificuldade também, muito, né? Por causa do clima. E você vai ter que se adaptar, né? Os ambientes. O futebol é assim, né? No Atlético, frio. Em Bragança, a distância da família, no Japão, idioma, comida, apesar de ter muitos brasileiros lá, assim, não tem mais dificuldade, né? Acabei indo num ano que já tem restaurante brasileiro, tem muitos brasileiros lá e isso acaba te ajudando. E você, quando chegou, então, você quando veio jogar em Araraquara... Você parece que gostou daqui, ficou por aqui. Araraquara já é um ambiente igual a Bahia, né? Calorzão também aqui. Morada do Sol, né? O pessoal fala. Foi o clube onde me adaptei bem também. Joguei bem, né? Foi aqui praticamente que comecei, né? Onde minha família é daqui, minha esposa é daqui. Sua esposa é daqui, né? A família dela é tudo daqui. Eu falo que é a minha segunda casa, né? Tenho residência aqui também. Minhas filhas gostam muito daqui, né? Quando vem nas férias e acabou sendo minha segunda casa. Você teve frustração no futebol? Frustração? Eu acho que... Não, tudo que eu fiz, acho que... Deus acho que me deu além, né? Queria só ser um jogador profissional. Acabei tendo uma carreira incrível, né? E rodei os países aí. Cheguei no Japão, muito difícil. Eu acho que as frustrações mais foi as lesões, né? Que eu tive. Esperava não ter, que aí poderia jogar até mais anos aí. Acho que mais frustrações foi as lesões graves que tive. Porque para muito tempo, né? Demais. Lesão de cruzada é a pior pro jogador, né? Você fica muito tempo parado e acaba voltando, tendo mais dificuldade, né? Você não volta o mesmo. E acarreta em outras lesões após também, a volta, né? Lesão muscular sempre tem, porque o músculo acaba enfraquecendo, né? Você tem que fazer muito reforço. E acaba você tendo que ficar na academia o resto da vida, né? Porque você tem que fortalecer, senão você machuca de novo.